Ali é um... Deixa eu ver ali, acho que é ou um Anture ou um Asplene. Não, é um tipo de Anture, Linha, ó, que lindo. É. Ó. Anture, sim. Você vê, no meio da mata tem as raridades. Aqui é uma mudica de nada. Paulo. Gente, é peperoma puteolata. No tronco da árvore. Olha aqui. Ah, vem aqui. A mudinha da bananeira.
Just watch me break it.